terminou neste final de semana os Jogos Regionais de Barueri, com uma grande organização da cidade e total cobertura da TV Esporte Osasco, que esteve presente em todos os dias de jogos com matérias diárias e transmissões dos principais jogos. Olha o passe, Lívia, capricha, Lívia, fez! Gol! O responsável pelo comitê dirigente dos jogos, Edivaldo Benedito de Brito, elogiou a estrutura de Barueri e a disputa dos jogos regionais na cidade. O município sede deu todas as condições possíveis para que a gente pudesse organizar esses jogos, em número de quadras, número de pessoas trabalhando, locais de competição muito bons, bem adaptados, e a avaliação final é que os jogos foram um sucesso. Eu estou aqui com um grande troféu de campeão que foi entregue para o campeão da primeira divisão, São Bernardo do Campo, e também da segunda divisão, que foi a cidade de Barueri, que foi sede dos Jogos Regionais 2013, que foram um sucesso. São Bernardo do Campo ficou com o título da divisão, somando 300 pontos, 26 a mais que Santos, cidade que veio logo em seguida com 274. Na terceira posição ficou Santo André com 216. No quarto lugar, São Caetano com 195. Osasco foi a quinta melhor cidade com 177 pontos. Na segunda divisão, o título ficou com Barueri com 272 pontos. O responsável pela organização dos jogos também elogiou a ampla cobertura da TV Esporte Osasco e destacou o papel da imprensa em eventos como este. A imprensa é muito importante, a divulgação dos jogos é muito importante. Quanto mais veículos estiverem envolvidos, melhor. Eu acho que os jogos eles têm que chegar do outro lado, que é o espectador. Se nós não tivermos esse apoio da mídia, para levar toda essa estrutura, levar todos esses eventos até a casa, até as pessoas, para que eles possam conhecer, o brilho do evento não é o mesmo. O foco das cidades fica agora para a disputa dos Jogos Abertos do Interior, que serão disputados no final do ano na cidade de Mogi das Cruzes. É a segunda vez nesses últimos 5 anos que Mogi cediu os jogos. E o ano que vem, nessa região, está incerto ainda o local dos jogos. Tem um interesse de Osasco em sediar os jogos. Eles estão fazendo umas tratativas com a Secretaria de Esportes do Estado para uma possível realização em 2014 lá em Osasco. São tratativas ainda, não foi fechado esse acordo ainda entre Osasco e Secretaria de Esportes, mas eu acho que tudo leva para que isso ocorra. Eu fico com você.
você. Yeah.